Você, felizmente, tem muitos sucessos, né? E fracassos também, né? Tem fracasso? Nossa senhora. Então vamos falar dos fracassos primeiro? Eu fiz uma novela na Globo, do Mário Prata. Uhum. Chamava Sem Lenço, Sem Documento, e depois Sem Lenço, Sem Documento, Sem Ibope. Ninguém via... ninguém via novela. Não via uma novela. Como é fazer uma novela que eu tinha certeza, um dia que fui gravar, eu falei pra Bruna, chegando um bebezinho aqui, eu falei, Bruna, isso aqui não vai dar certo. Não, ninguém vai ver isso. Isso aqui não vai dar certo. Bruna Lombardi, minha amiga Cristiane, Torlone, falei, não vai dar certo. Eu com esse boneco aqui na mão, com essa criança, na... vocês dois, isso aqui não vai pegar e ninguém via. Na rua falava assim, quando é que você vai voltar? Você no ar. No ar. Tem uma coisa que eu acho muito legal, é que você é muito resolvido com o sucesso e você tem um prazer enorme quando as pessoas falam assim, ai, o Barbosa, ai, Vamp, ai, o Vlad, o Conde Vlad. Eu fico, mas eu adoro. Você fica feliz, né? Fico, não reconhece. Você sabe que não é assim normalmente, né? Tem gente que não pode ouvir falar do personagem que fez sucesso e que fica encobrando. Mas eu tenho um termômetro, por exemplo. Como eu ando na Lagoa, uhum, tem gente que fala assim... Medeiros, eu falo, esse deve ser tem tanta idade, eu sei a idade. Uhum. Vou falando. Agora, quando eu voltei a andar na Lagoa, sabe, passa o carro da Conlurb, uhum, para aquele carro todo, fica assim, olha o seu Neila, é como é o nome, né? Uhum. Olha o seu Neila, e vem, e pega um abraço, e todo mundo rezando, aquela, uma loucura, e sabe o nome dos personagens. Eu já estava outro dia em Ipanema, comecei a ouvir uma coisa assim, os caras chamam de show assim, ah, o Eduardo, eu falei, ih, caceta, Eduardo, é o personagem que eu fiz com a Maitê. Ah, da Cor do Pecado. Da Cor do Pecado, sabe do Eduardo? Aham. Uhum. Vocês tinham noção de que o TV Pirata ia fazer tanto sucesso e de que ia renovar o humor na TV? Não. Nem... Isso não. Teve muita campanha também na época, né? Porque tudo que é novo, eu não ia fazer. Quem me indicou pra fazer o programa foi o Nanini. Marco Nanini. Já tinha escrito 9 atores. Uhum. Eles achavam que eu não era comediante suficiente para entrar naquele time. As empresas, sabe o que elas fazem? Elas, uhum, chamam a mania e falam assim, você faz um advogado e você só faz um advogado. Tá? Advogados. Uhum. Tá todo mundo... É, os padres. Aí você faz uma mulher, de repente, você vê uma mulher e você faz várias mulheres. Uhum. Você fica meio com um carimbo de... O galã. O galã tem isso, então assim, não é melhor guardar você que ainda dá pra você fazer... Pegar um galã, que eu nunca fui, entendeu? Mas forçava uma barra, né? Uhum. É porque já com 30 anos eu tinha perdido bastante cabelo, apesar de ter feito o Hair, né? Uhum. Musical. Se você jurar que me tem amor, eu posso me regenerar. Laraia, laia, laia.